querendo comprar uma câmera? Se você não quer jogar o seu dinheiro fora, assiste esse vídeo porque eu vou te mostrar tudo que você precisa saber antes de comprar uma câmera. E também vou citar 5 opções de câmeras baratas que têm ótima qualidade e tá valendo a pena comprar. Então é isso, sem mais delongas, bora lá pro vídeo. Só que peraí, antes de mais nada, eu só quero te lembrar que eu vou deixar aqui na descrição o link de cada uma das câmeras que eu citar aqui no vídeo para você ver os preços atualizados e adquirir mais informações, beleza? Então é isso, a primeira câmera barata que vale muito a pena comprar é a Canon EOS Rebel T7. Essa aqui faz parte da categoria de câmeras DSLR e é recomendada não só para quem é iniciante, mas também para quem já é profissional. Antes de comprar uma câmera, é muito importante você saber a diferença de uma câmera DSLR, SLR e mirrorless. Câmeras DSLR, tipo essa aqui, tem um sistema de espelho interno que serve para captar a luz e o sensor da câmera, ele é digital, por isso que tem o D no nome DSLR. E isso também que diferencia das câmeras SLR. As câmeras SLR, elas têm um sensor analógico ao invés de um sensor digital. Se você quer uma câmera de nível profissional, aí você tem que comprar uma câmera DSLR ou SLR. O outro tipo de câmera são as câmeras mirrorless. Elas até têm câmeras boas, mas tem que saber pesquisar. No decorrer do vídeo eu vou citar algumas. Enfim, no caso da Canon EOS Rebel T7, ela tem um sensor de 24 megapixels que é Full HD. Mas não é só porque é Full HD que a qualidade é ruim não, cara. Muito pelo contrário. A qualidade de imagem de uma câmera dessa profissional Full HD é muito melhor que a qualidade de imagem de uma câmera 4K de um iPhone 15, por exemplo. Enquanto eu tô falando, eu vou deixar passando aí na tela algumas imagens para você ver como que é a qualidade de imagem dessa câmera. Ela é sensacional. O motivo de ela ser tão boa se comparado com um iPhone 15, por exemplo, é porque o sensor dela é bem grande. Quanto maior o sensor, melhor é a qualidade da imagem. Além disso, esse modelo tem foco automático, tem modo retrato para focar apenas em um objeto e desfocar o fundo da imagem, e tem modo noturno para captar imagens bem claras mesmo de noite ou em ambientes de pouca luz. Se você quer uma câmera barata de nível profissional, vale muito a pena. Continuando, outra câmera bem baratinha que tem uma qualidade absurda é a GoPro Hero 11. Eu comprei uma dessa recentemente, inclusive eu vou deixar aqui no card o review completo que eu fiz sobre ela aqui no canal. E cara, a qualidade da GoPro é excelente, cara, ela é incrível. Ela é pequena desse jeito, mas capta imagens em resolução 5K. Ou então você pode escolher filmar em 4K, 2K ou Full HD, mas ela vai até 5K. Ela é pequena, mas é boa desse jeito, porque a abertura da câmera é bem grande, entra bastante luz, e o sensor da GoPro também é de ótima qualidade. Aliás, isso é outra coisa que você precisa saber na hora de comprar uma câmera. Quanto maior a abertura da câmera, melhor é a qualidade da imagem, porque quanto maior a abertura, mais luz entra na câmera. E quanto melhor o sensor também, não é megapixel que define a qualidade da imagem de uma câmera. O que define se uma câmera é boa ou não é o sensor e a abertura. Enfim, eu vou deixar passando aí na tela algumas imagens que essa GoPro consegue captar. E além disso, olha só que interessante, ela é a prova d'água, a prova de alta ou baixa temperatura, e é a prova de queda também, pode cair no chão e tomar pancada à vontade. Ela é super resistente desse jeito porque é feita muito pensando no pessoal que pratica esporte radical. Se você quer uma câmera barata com qualidade 5K acima do 4K, tira esse seu preconceito com a GoPro só porque ela é uma câmera pequena e dá uma olhada na GoPro porque vale muito a pena. Eu mesmo comprei, testei e aprovei. Eu comprei essa câmera pelo valor mais barato da internet. O link de onde eu comprei eu vou deixar aqui na descrição. Agora, outro modelo de câmera custo-benefício que vale muito a pena é a Nikon Coolpix B500. Essa aqui é uma câmera mirrorless. Antes eu só expliquei o que é uma câmera DSLR e SLR, mas o terceiro tipo de câmera que a gente encontra no mercado são essas câmeras mirrorless. Esse tipo de câmera não funciona através de um sistema de espelho. Nesse caso aqui, a luz entra diretamente pela lente e já cai direto no sensor. Aí a luz é processada e vira uma imagem digital que você vê na telinha da câmera. Pelo fato de funcionar assim, tem muitas câmeras mirrorless que são um lixo. Por isso, você tem que saber pesquisar. Mas essa aqui é uma exceção. Ela é uma câmera de excelente qualidade que não perde em nada para as outras câmeras que eu citei aqui no vídeo. Ah, e outra coisa, tá vendo essa imagem aí na tela? Câmeras DSLR tem esse lugar aí na parte traseira para você colocar o seu olho e ver como a imagem ficou. Já câmeras mirrorless, tipo essa aqui, não tem. Você só consegue ver a imagem pela telinha da câmera mesmo. Esse modelo aqui tem um sensor de 16 megapixels Full HD e tem zoom de 80 vezes. Se você tá precisando de uma câmera para gravar vídeos ao ar livre e dar muito zoom, essa câmera é uma excelente opção. Aí na tela tá passando algumas imagens que ela consegue capturar e olha só que interessante. Esse modelo aqui também tem foco automático, tem modo noturno, modo retrato e tem Wi-Fi, Bluetooth e NFC para transferência de arquivo. É uma câmera completa e barata, com certeza vale a pena. E continuando, vamos falar agora sobre a Sony Handycam HDR CX405. Essa aqui é uma filmadora, ela é feita principalmente para gravar vídeos, ela se sai muito melhor gravando vídeos, mas dá para tirar boas fotos também. Enfim, esse modelo tem uma lente de 9 megapixels Full HD e olha só as imagens que ela consegue capturar. Mesmo sendo extremamente barata, inclusive ela é a mais barata desse vídeo, ela entrega uma ótima qualidade de imagem. Esse modelo aqui também tem modo timelapse e tem um zoom de 30 vezes. Por ela ser bem baratinha e focada em custo-benefício, em custar o menor valor possível, esse modelo não tem Bluetooth ou Wi-Fi para transferir arquivo, tudo é feito no USB. Não tem como comparar essa câmera com uma câmera super
super cara e top de linha, mas para gravar dentro de um estúdio em um ambiente com iluminação controlada, ela é muito boa e com certeza capta ótimas imagens. E agora eu vou falar de uma câmera que é muito procurada pelos youtubers, primeiro pelo preço e segundo pela qualidade, que é 4K. Eu tô falando da Sony ZV-1. Essa é uma câmera de 20 megapixels e tem resolução 4K e tem um zoom de 44 vezes. Entre as funções que ela tem, podemos citar, por exemplo, foco automático, tem também modo retrato para focar apenas em um objeto e desfocar o fundo da imagem, tem modo noturno para captar imagens bem claras, mesmo de noite ou em ambiente de pouca luz, e olha só que interessante, ela também tem um microfone interno que tem uma boa qualidade. É claro que todo mundo usa um microfone separado, mas esse microfone dela já quebra um galho, né? Aí na tela tá passando as imagens que essa câmera consegue capturar. Esse modelo aqui também se destaca muito na questão de estabilização de imagem, ela é muito boa nisso também. De forma geral, é uma câmera bem completa e é uma das mais baratas que dá para encontrar atualmente com resolução 4K. Com certeza vale a pena o investimento. Todas as câmeras que eu citei nesse vídeo têm uma ótima qualidade e têm um preço muito bom e bem acessível, levando em conta tudo que elas oferecem. O link de cada uma delas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Se você estiver com dúvidas, pode comentar porque eu vou te ajudar. E é isso aí, um forte abraço e até a próxima!